Quem só me importa? Não fazia o lugar. Não falo pressa. Pede a gente o seu bafalé. Eu não colhi. Já despastarei. Mas me bafa. Quanto é para isso? Eu não pago por ter. Agora que não faz o remito. Se tu me lembro. É de ter um jovem que há aqui. Eu vou chegar. Eu vou chegar em base.